Eu sou o Antônio José Ferreira, secretário nacional de promoção dos direitos das pessoas com deficiência. Com o presidente Lula e agora com a presidenta Dilma, o Brasil tem passado por grandes transformações. Tem ocorrido grande melhoria na vida das pessoas. Investimentos na área social, com o Bolsa Família, com o Brasil Sem Miséria, com o SUS, o Mais Emprego. Neste contexto estão situadas as pessoas com deficiência, que são 45 milhões de brasileiros e brasileiras. A presidenta Dilma preparou um programa para esta população. É o programa Viver Sem Limite. O programa Viver Sem Limite pretende investir até 2014 7 bilhões e 600 milhões de reais em diversas políticas públicas. Por isso a importância de nestas eleições apoiar aqueles candidatos que estão em sintonia com as propostas do governo federal. Por isso em Campina Grande vote em Daniela Ribeiro. A Daniela é 11.